Bom dia, meus amigos, bom chacalakers, como vão vocês? Por aqui tudo bem? Eu estou aproveitando a off-season para assistir bastante aos meus vídeos antigos. Sim, eu sou fã do meu próprio canal e eu estou percebendo que alguns deles estão desatualizados e merecem uma versão nova, uma versão 2023. E é o caso de hoje. Roda a vinheta que eu já explico. Here it comes! Boom shakalaka! Então se preparem para a versão atualizada do maior pontuador em um jogo de cada franquia da NBA. Vão deixando o like enquanto eu enrolo vocês nesse momento. Vai, porque a lista vai começar dentro de alguns segundos. 3, 2, 1, deixa o like. Em ordem alfabética. Começando com o Atlanta Hawks, temos um empate quádruplo entre três jogadores. Bob Pettit, Lu Hudson e Dominic Wilkins duas vezes, todos com jogos de 57 pontos. Trae Young tem um jogo de 56 pontos e é um bom candidato para assumir a liderança nos próximos anos. This is ridiculous. No Celtics, já temos a primeira mudança em relação ao vídeo de 2020. Se antes Larry Bird liderava sozinho, agora Jason Tatum divide a liderança com Larry Legend. Ambos têm jogos de 60 pontos e Tatum tem potencial para desempatar esse duelo. Jason Tatum, 60 points. Outra mudança ocorre no Brooklyn Nets. Deron Williams, com seus 57 pontos, era o antigo líder da franquia. Mas ele foi superado por Kyrie Irving, que anotou 60 pontos contra o Magic na temporada 2021-2022. No Charlotte Hornets, incluindo os Hornets antigos e os Hornets novos do Bobcats pra cá, o líder é Kemba Walker, com um jogo de 60 pontos contra o Sixers em 2018. Ele é tão dominante nesse quesito que tem 6 das 7 melhores pontuações da história da franquia. Nenhuma novidade em Chicago, Michael Jordan tem 17 das 18 maiores pontuações da história do Chicago Bulls. O recorde foram 69 pontos contra o Cleveland Cavaliers na temporada 89-90 e em um jogo que ele também bateu o seu recorde pessoal de rebotes. Foram 18. He's got him. 60 points for Jordan. Falando em Cavs, chegamos à terceira novidade do vídeo. Donovan Mitchell destronou LeBron James e com folga. LeBron tinha um jogo de 57 pontos e Mitchell veio para humilhar. Foram 71 pontos, 8 rebotes e 11 assistências em uma vitória contra os Bulls em 2023. Perceberam a rivalidade? A maior pontuação individual da história dos Bulls foi contra os Cavs, e a maior pontuação individual da história dos Cavs foi contra os Bulls. E tem mais gente nova cavocando seu lugar nos livros de recordes. Um triplo-duplo incrível de 60 pontos, 21 rebotes e 10 assistências, Luka Doncic ultrapassou Dirk Nowitzki e assumiu a ponta do ranking nos Mavericks. Me about this game. And that true rim, it still moves. Nos Nuggets, os 73 pontos de David Thompson dificilmente serão quebrados. Jokic até teve um jogo de 53 pontos nos playoffs de 2023 contra o Suns, mas é extremamente improvável que ele sequer chegue perto da marca de Thompson. Recorde intacto também em Detroit. Em uma franquia que tem 7 jogadores diferentes no top 10, Jerry Stackhouse é o detentor da maior pontuação. Foram 57 pontos em um jogo contra o Chicago Bulls, na temporada 2000-2001. Nos Warriors, os 100 pontos de Will Chamberlain são um dos recordes mais difíceis, se não impossíveis, de serem quebrados na NBA. Se excluirmos todos os jogos de Will pelos Warriors, o maior pontuador é Rick Barry, com 64 pontos. No ranking com Will, ele está apenas na 13ª colocação. Quem também domina uma franquia é James Harden em Houston. 45. Holy smokes. Ele é dono das 9 melhores pontuações da história da franquia. No topo do ranking, duas performances de 61 pontos
ambas na temporada 2018-2019. Uma das franquias onde há mais equilíbrio é no Indiana Pacers. São 7 jogadores diferentes nas 7 primeiras colocações. O primeiro, contudo, é até bem óbvio. Reggie Miller marcou 57 pontos contra os Hornets na temporada 92-93. Nos Clippers, temos um empate entre Bob McAdoo e Charles Smith, ambos com jogos de 52 pontos. Na verdade, é um empate triplo, porque o Bob McAdoo conseguiu o feito duas vezes ainda na época de Buffalo Braves. Na franquia angelina recheada de estrelas, Kobe Bryant lidera com seus 81 pontos contra os Raptors na temporada 2005-2006. Esses 81 pontos só perdem para os 100 de Wilt Chamberlain. Aliás, nos Lakers, além de Kobe e do próprio Wilt, Elgin Baylor, Jerry West, Shaquille O'Neal e George Mikan também superaram a marca de pelo menos 60 pontos em um jogo. Nos Grizzlies, temos a quinta mudança, por enquanto, no vídeo. O recorde anterior era de Mike Miller, com 45 pontos, e aí veio Ja Morant para superar essa marca nenhuma, nem duas, nem três, mas 5 vezes. O recorde dele até o momento são 52 pontos. Intervalo no vídeo para eu falar da KTO, minha parceira nessa nova temporada de vídeos no Boom Shakalaka. Se vocês gostam de fazer as suas apostas, acessem a KTO, que lá vocês podem apostar de maneira segura e confiável. E não só em basquete. Tem futebol, tênis, beisebol, futebol americano e o que mais vocês quiserem apostar. Usando o meu cupom VAVO, que está na tela, vocês ganham 20% de bônus no primeiro depósito. Então façam os seus cadastros e se divirtam, lembrando, para maiores de 18 anos. Em Milwaukee, Giannis Antetokounmpo até tentou. Nessa última temporada, ele teve um jogo de 55 pontos, sua melhor pontuação na carreira, mas ainda não foi o suficiente para superar os 57 pontos de Michael Redd na temporada 2006-2007. Nos Timberwolves, teve mudança, pero no mucho. Carl Anthony Towns já era o recordista da franquia, com um jogo de 56 pontos. O que ele fez foi superar o próprio recorde, conseguindo agora um jogo de 60 pontos. Nada de novo em New Orleans, Anthony Davis segue com a primeira colocação com seu jogo de 59 pontos contra os Pistons em 2016. Dos jogadores atuais, quem chegou mais perto foi Brandon Ingram, mas ainda 10 pontos atrás do monocelha. Outra franquia onde há um grande equilíbrio é no New York Knicks. São 8 jogadores diferentes no top 10, com Patrick Ewing, Bernard King, Julius Randle e alguns outros. Mas o primeiro é Carmelo Anthony e seu jogo de 62 pontos em 2014 contra os Bobcats. Mais um empate agora no Thunder, isso também incluindo os números quando eles eram o Seattle Supersonics. Russell Westbrook em Oklahoma e Fred Brown em Seattle, ambos tiveram um jogo de 58 pontos cada. Recorde também intacto em Orlando. Os 62 pontos de Tracy McGrady seguem soberanos no topo da franquia sem sequer serem ameaçados. Aliás, nessa nova temporada de vídeos do Boom Shakalaka, tem um vídeo unicamente sobre a carreira de T-Mac. Link no card para vocês assistirem na sequência. Em Filadélfia, o MVP Joel Embiid até que se esforçou, anotando 59 pontos contra o Utah Jazz na última temporada, mas Will Chamberlain segue dominando o top 3 da franquia com jogos de 68, 65 e 62 pontos. No Phoenix Suns, Devin Booker segue na liderança sem ser ameaçado, nem por ele mesmo. Em 2017, em uma derrota contra o Boston Celtics, Booker anotou 70 pontos. Desde o vídeo de 2020, sua melhor marca foram 58 pontos. Assim como Karl Anthony Towns, outro que superou a própria marca foi Damian Lillard em Portland. Em 2020, a sua melhor marca eram 61 pontos, porém, na última temporada, ele conseguiu 71 pontos em uma vitória sobre os Rockets. No momento, Lillard tem as 7 maiores pontuações da franquia. Aproveitem que o vídeo está quase se encerrando
para se inscreverem no canal caso vocês estejam gostando do meu conteúdo. São vídeos inéditos, semanais, todos os sábados às 11 da manhã. O recorde que perdura mais tempo em um time é o do Sacramento Kings. Ele vem desde a época de Cincinnati Royals. Jack Twyman marcou 59 pontos em um jogo da temporada 59-60 e jamais foi superado até hoje. Se pegarmos apenas a era Kings, aí o recordista é Boogie Cousins com 56. Vamos ao oitavo recorde quebrado desde junho de 2020, foi no Toronto Raptors. Os 52 pontos de DeMar DeRozan no dia 1 de janeiro de 2018 foram superados pelas 11 bolas de 3 e 54 pontos de Fred VanVleet na temporada 2020-2021. No Utah Jazz, o recorde vem da época de New Orleans Jazz. Na temporada 76-77, Pete Maravich conseguiu 68 pontos em um jogo contra os Knicks. Eu tenho um vídeo aqui no Buncha Calaca mostrando todas as cestas do Pistol Pete nesse jogo. Link no card, vejam depois. Por fim, no Washington Wizards, temos a nona e última novidade. Os 60 pontos do Agent Zero, Gilbert Arenas, foram igualados por Bradley Beal, que também anotou 60 em um jogo contra os Sixers na temporada 2021. Aí estão os maiores cestinhas em um jogo das 30 franquias da NBA. Vocês viram que nas três temporadas desde o vídeo anterior, 30% dos times tiveram mudança no topo do ranking. Um sinal da era atual da NBA, de pace elevado e também muitas bolas de 3 pontos. Com esse ritmo atual, possivelmente daqui a alguns anos eu vou ter que refazer esse vídeo mais uma vez. Muito obrigado pela audiência. Compartilhem o canal com os amigos que gostam de basquete. É só o que eu peço. Até o próximo sábado.